Guys, tudo bem com vocês? Segundo ano, a tia voltou e hoje a gente vai dar continuidade para nossa aula da unidade 5. Então, let's go! Oi, meninos! Então, a gente não teve a live semana passada, mas a tia fez aí os exercícios junto com vocês, mas hoje, às 2h30, a gente se encontra e vamos continuar, né, depois da página 9, então a partir da página 10 do nosso livro, da unidade 5, volume 3, vamos continuar, então, e finalizar aí a unidade 5 com os nossos exercícios. E aí vocês vão ver que os exercícios vão de novo falar sobre this e that. Então a gente vai utilizar what is this e what is that. Então, this, a tia já falou que é quando a gente usa para objetos que estão perto. E that, a gente usa para objetos que estão longe. Mas, quando a gente pergunta what is this e what is that, a resposta, o início dessa resposta é igual, que é it is. Por que, tia, que é igual? Porque a gente está usando objetos, né? Então, a gente está usando o pronome demonstrativo this, o pronome demonstrativo that. Então, a gente está usando para falar e perguntar sobre objetos. E o pronome que a gente usa para objetos é o it, né? E o verbo to be que acompanha esse pronome é o is. Então, todas as respostas, what is this e what is that, a resposta vai ser iniciada com it is. E aí, vocês vão finalizar a resposta com o nome do objeto que está sendo apontado, né? Então, se está lá uma imagem e a pergunta é what is this, eu vou procurar um objeto que está mais perto dessa pessoa. Mas se a resposta, a pergunta for what is that, eu vou procurar saber que objeto que está longe dessa pessoa. Mas a gente já mais ou menos sabe que esses objetos vão vir, né, do nosso vocabulário da unidade que é sobre toys, sobre brinquedos. Então, faça aí uma, lembra aí sobre os brinquedos que a gente viu na unidade 5. Então, essa é a nossa gramática, né? What is this e what is that? E aí a gente vai finalizar os nossos exercícios da unidade 5. Então, com esses questionamentos. Então, kisses e até 12h30. Bye!